Campus Brasil se trata de um projeto ambicioso e extenso de pesquisa, fomento e articulação de artistas, críticos, curadores e pensadores negros de todos os estados do país. A nossa ideia é investigar o que se entende, o que está sendo feito em termos de produção intelectual e artística por pensadores e artistas negros em diferentes regiões do Brasil. E, ao mesmo tempo, tentar criar espaços que permitam a troca entre quem está fazendo, quem está produzindo, quem está pensando, quem está educando a partir dessa noção de uma arte que é produzida por sujeitos não brancos, que é produzida por sujeitos negros e também por sujeitos vindos dos povos originários, enfim, né? Pensar um pouco essa dimensão que não fala de um Brasil, mas fala dos Brasis. Por se tratar de um projeto que vai trazer um debate que é extremamente necessário, que não vem acontecendo na história da arte brasileira, vai possibilitar o reconhecimento ou o conhecimento e a produção de novos conhecimentos sobre o que se produz do ponto de vista das artes visuais de origem negra no Brasil. Esse projeto aqui na Bahia, né, começando na Bahia, para a gente é muito, muito importante porque a Bahia tem uma relação com o projeto e com a cultura afro-brasileira histórica, né? Vai ser, pelo que eu percebo, de muita utilidade para que as pessoas reflitam sobre o tema da afro-brasilidade e como se chama no projeto dos Brasis, né? Isso eu acho que é um resultado de um grande trabalho que terá uma grande importância. Há 4 anos atrás, a equipe do Departamento Nacional fez essa proposta de pensar o que seria hoje a arte negra no Brasil. Essa pergunta abriu espaço para uma série de outras questões, não só sobre a arte, mas sobre de que maneira o negro é visto, de que maneira o negro é inserido na sociedade como um todo. Quando a gente traz um tema dessa dimensão nacional, né, pensado no Brasil inteiro, a gente não só revela a força e a potência do SESC enquanto uma instituição que pensa a cultura e as artes visuais, mas a gente também permite o intercâmbio e o compartilhamento, enfim, de pesquisas, de artistas e de toda essa produção intelectual e plástica das artes visuais. A gente está aqui hoje no Teatro Sesc Pelourinho, um teatro muito importante para o Sesc, que está aqui cravado no coração do Pelourinho, um lugar tão importante historicamente para lançar o projeto dos Brasis. E também hoje aqui a gente está realizando o lançamento no Sesc Bahia. O projeto vai possibilitar uma instrumentalização dos técnicos desses regionais todos, que vão ter acesso a uma metodologia para você investigar nos seus territórios produções artísticas. É importante participar desse projeto desde o início do processo de pesquisa e gênese da discussão, para poder aproximar tanto os conceitos das escolhas dos artistas e das obras, com os conceitos, né, educativos também que envolvem as exposições.